está falando é Marcos Júnior, diretor dos sindicatos rodoviários, diretor da Central Única dos Trabalhadores, CUT Brasília. Nós estamos aqui nesse momento na rodoviária do Plano Piloto, com as atividades de todos os trabalhadores rodoviários paralisadas, em solidariedade à luta dos professores que está precisando de nosso apoio. Nós estamos aqui paralisados em apoio e vamos estar sempre na defesa dos professores e na defesa do direito dos trabalhadores. Mas cara, na noite, eu tô aqui no meu.